Olá, meus amigos que curtem o nosso canal Amazônia Sobrevivência Primitiva. Meus amigos, eu quero estar mostrando para vocês neste vídeo da captura da Labu Preta que eu não mostrei nos vídeos anteriores. Na verdade, meus amigos, eu passei 2 dias para conseguir pegar essas lambus, porque elas são muito arisca, elas são muito sagazes. Elas entraram várias e várias vezes nas arapucas e não disparava. Ela colocava o pé exatamente nas brechas, espalhando as varas de um lado para o outro e não disparava. Ela saía, voltava, eu ia lá, voltava de novo, as tariscas para o lugar e ela vinha de novo. Quando ela não pegava a isca de fora, elas afastavam. Por isso é importante você aprender, tanto fazer como aprender, descobrir essas artimanhas dos pássaros, que quando você precisa, para quando você precisar, você já saber disso. Então eu vou estar mostrando aqui para você como é que eu fiz para evitar que o pássaro coma sem desarmar a arapuca. Primeiramente eu amarrei com essa linhazinha fina para ela não afastar. E eu coloquei o estalo em uma posição que não cabe o pé dela. Aqui ainda vou colocar essa outra aqui, ó. Aqui que não cabe o pé dela, entre uma vara e outra. Esse lado aqui tá mais longe, então para ela alcançar ela tem que pisar aqui. Esse lado aqui tá mais perto porque esses obstáculos aqui tá amarrado também. Para dificultar o máximo, ela tem que pisar num desses estalos aqui. Isso, todos tá forçando aqui nesse gatilho. Então essa estratégia para que pegue ela. E eu sei que ali a outra tem duas. E agora é deixar aí e esperar o que vai acontecer. Foi por isso que eu fiz esse truque para pegar elas. Eu amarrei as varas, como também eu coloquei a primeira tarisca alta, porque eu percebi que ela sempre passava o pé por cima. E aí eu coloquei outra tarisca lá embaixo, que aí não tinha como ela desviar o pé, porque não cabia entre um espaço e outro, e que também estava amarrada. Foi assim que eu consegui pegar. Eu fiz isso imaginando uma pessoa que já está desesperada pensando do alimento. E aí imagine, a pessoa morrendo de fome, já não é fácil fazer uma arapuca e o pássaro vir. E quando vir, não pega, mais difícil ainda. Por isso que eu estou mostrando para vocês. Se você se encontrar em uma situação de sobrevivência, essa é uma das maneiras que você consegue pegar esse pássaro no primeiro dia. Na verdade, os pássaros da selva, eles são mais ariscos do que os da capoeira, né? Se você fizer uma arapuca pequena e colocar a isca lá no fundo, mas se ela puder alcançar de cá, ela não entra, ela fica ali quietinha. Do jeito que ela pega a primeira, ela vai pegando, ela não toca. Se tiver uma brechinha para ela pisar no meio, ela pisa no meio, ela não pisa no estalo. Eu estive observando. Ela andou lá por dentro, mas não pisou. E ó, tá bem fácil de pisar. Ela é muito arisca. Então nesse caso, o certo é a gente amarrar as varas
E é o que eu vou fazer, porque ela percebe as varas, ela coloca os pés entre uma vara e outra. Ela passa aqui, ó. Ela não pisa, ela passa, ó. Ela tira os pau do lugar, ó, mas não pisa em cima. Então, nesse caso, é a gente amarrar e eu vou esperar de novo. Belo pássaro. Aqui dá para suprir a necessidade de muitas pessoas. É um frango. É um frango. Essa é a Nambu Preta. O canto dela é... Não sei se você viu que eu tava gravando. Então, a arapuca também pega isso aí. Com um pouquinho de sorte e habilidade, você consegue escapar de uma enrascada de fome. Tá aí esse belo pássaro. Vou soltar. Thank you.
Tá aí. Esse belo pássaro pra você. Essa é a Nambu Preta. Muito arisco. Eu vim ontem de tarde, 50 quilômetros. Dormi ali no ponto de apoio. Vim. Saí de lá 4h40 da manhã pra chegar aqui antes dela estar por aí. Porque se ela visse a gente, ela me visse o movimento, ela não chegava aqui não. Muitos companheiros pediram para me pegar, então eu tô mostrando aqui para você esse belo pássaro da nossa selva amazônica. A Nambu Preta. Um olhozinho castanho. Se deixar normal, não pega não. Porque elas pegam de fora e elas põem o pé exatamente nas brechas. Mas como eu coloquei o armador, desarmador lá embaixo e o outro lá em cima, eu enganei ela. Pois é, pessoal, como prometi para vocês que eu iria pegar a Nambu. Este aqui, lindo animal. Essa aqui vai se reproduzir, porque eu vou soltar ela para ela continuar seu curso natural. Então, meus amigos, é isso aí. Espero que você nunca precise. Mas se caso você precisar, essa é uma alternativa. Lembrando você que as leis do nosso país só permite a caça do animal silvestre em uma situação em que o agente está passando privações ou a sua família. E uma pessoa que se encontra perdido sem o alimento, ele se enquadra nessa situação. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo.